Salve, devoto! Seja bem-vindo ao canal Vinegro. Um péssimo dia para todo atleticano, para todo mundo que ama esse escudo, né? Um 3-0 do São Paulo por erros do técnico Jorge Sampaoli. Mas, antes de tudo, se inscreva aqui no canal Vinegro. Afinal de contas, é um canal de conteúdo do Galo. Muita notícia, muita informação, muito bastidor. Garanta você que nos segue, que é o canal mais completo do Galo. Aqui a gente fala realmente de tudo. Bastidores, notícias, pós-jogo, pré-jogo, mulherada tomando conta. Ou seja, é um canal completo e com bastante diversidade. E vou pedir também o like para você. Afinal, com o like, o canal cresce nos trends do YouTube e aparece lá em cima e é indicado para você que agora, por exemplo, pode estar chegando aqui. Beleza? Deixa o like e colabora comigo. Vou pedir também para você comentar aqui embaixo sua opinião. A sua opinião é muito importante para o canal. Sempre no primeiro dia eu respondo a todos os comentários, normalmente está dando 200 a 300. Eu tento responder a todos que tem perguntas. Quando é só comentário, eu agradeço. Mas sem mais delongas, bora para o vídeo. Galera, tá na tela. Sampaoli tenta se justificar em coletiva. 100% culpado. Essa é a minha opinião. Eu ia até pôr aqui para vocês a entrevista completa do Sampaoli, mas ela tem 6 minutos. E ele fala tudo embolado. Muitos de vocês sempre reclamam comigo que não entende. Então eu vou resumir para vocês aqui a entrevista. Eu separei, eu anotei tudo. Vamos lá, então. A primeira coisa que é perguntada é para ele avaliar o jogo. Tá? A avaliação dele do jogo é a seguinte, que no primeiro tempo, o São Paulo tem amplo domínio da partida, o Atlético não consegue, até anotei que eu não encontro espaços para jogar, né? E que mediante isso o São Paulo tem completo domínio. Já no segundo tempo o Atlético tem certo domínio no início, mas perde esse domínio depois que o ataque, o São Paulo é mais eficaz tanto defensivamente como ofensivamente. E ele fala assim, é uma equipe muito jovem que precisa entender. Ah não, esse daqui é da segunda pergunta. Tá, sobre esse primeiro ponto, eu vou falar com vocês o seguinte. No primeiro tempo, quando ele vem com 3 zagueiros, que não é o problema, todo mundo está batendo muito nessa tecla, ah, 3 zagueiros, 3 zagueiros funcionou contra o Flamengo, funcionou contra outros times. Eu não vejo esse como problema. O problema que eu vejo é o seguinte, quando o cara treina a semana inteira um esquema tático, como ele treinou, e falha o treinamento que ele pôs, semana inteira não, né? Terça-feira, porque segunda e terça, porque jogamos sábado, né? Domingo voltamos, foi folga, segunda e terça ele treina, quarta ele joga. Então ele treina 2 dias, uma mudança de 2 zagueiros para 3 e muda o esquema tático todo do time, porque você tem o Guga fazendo um terceiro zagueiro, né? E aí de repente ele vira volante, ele vira médio defensivo junto com o Arana, começa a mudar o esquema tático, você começa a embaralhar a cabeça dos jogadores que são muito jovens. Então esse é o primeiro ponto que eu enxergo, que é o erro do Sampaoli, essas constantes modificações. Mas eu entendo ele escalar 3 zagueiros, eu consigo compreender ele, porque eu vejo que ele é um cara que quer ser campeão, que teve as melhores das intenções. E eu não entendo de maneira nenhuma a escalação do Caleb, de maneira nenhuma, porque o Caleb, todas as vezes que entrou, ele entrou como um cara mais ofensivo, para dar um apoio lá no ataque, e não para construir, puxar a bola e ajudar na construção de jogadas. Quando você tem 3 zagueiros e 2 volantes médios defensivos, e você tem o Alanzinho que defende mal jogando na frente da zaga, você não tem uma construção de jogadas. Então você perde esse trio defensivo que seria Guga, Arana e Alanzinho, e você não tem Alanzinho e Arana, né? Você perde esse meio-campo, então você tem que tentar fazer ligações sempre pelas pontas, com o Guga e o Alanzinho e o Arana tentando fazer o jogo, mas você não constrói nada pelo meio. Então o Caleb começa a ficar inútil na partida. Então, portanto, você vê um primeiro tempo completamente inútil do Caleb, né? Muito Atlético pendente para o lado esquerdo, nada do lado direito, Savarino muito mal na partida, o Vargas não conseguindo ajudar em nada, porque estava jogando de centroavantão, né? Jogando lá na frente, tentou muita coisa, mas não conseguia. Todos os chutes do primeiro tempo falhos e tal. Quando ele vem no segundo tempo e substitui, coloca o Alan Steven Franco no lugar do Rabelo, fazendo o Guga voltar a ser o terceiro zagueiro, liberando o Alana, colocando o Alanzinho na frente da zaga, o Caleb jogando pelo lado esquerdo, e o Alex Schreffrank pelo lado direito apoiando o Keno, você começa a ver um pouco de melhora. Mas o erro dele foi não ter tirado o Caleb também. E eu falei isso ontem na transmissão do Hoje Tem Galo, lá na Web Rádio Galo, que ontem foi lá, falei, é um vacilo ele não fazer essa modificação. Não pode deixar, o Caleb tem que sair porque ele não está conseguindo fazer o papel dele, é óbvio que não vai conseguir, essa modificação é burra, colocar só o Alex Ben Franco, tinha que ser os dois, não vai dar certo, e não deu, portanto que ele vai lá e tira o Caleb. Assim que ele tira o Caleb, ele me põe o Sacha, que foi uma outra imbecilidade. O Sacha vem jogando no Atlético de centroavante ou de ponta direita. O Sacha ajuda em todos os setores, mas o Sacha não joga na criação de jogadas, não joga puxando essa bola do meio campo. E aí, cara,
ele demora ainda a substituir o Savarino. Ou seja, ele põe a culpa ali que o São Paulo defendeu melhor e atacou melhor e aproveitou mais a chance, mas a verdade é que o esquema que ele montou e as substituições que ele fez foram péssimas. Ele perdeu para ele mesmo. Ele conseguiu ontem a façanha de perder para ele mesmo. Esse é o primeiro ponto. Aí a segunda pergunta para ele é assim, a primeira pergunta mesmo, né, que essa é só uma avaliação do jogo, a pedido, acho que foi, não sei se foi o Arregui ou o Domênico, perdão, é quem foi, ele fala o seguinte, sobre o jogo, se foi competitivo. Ele fala assim, seguir trabalhando, a equipe é jovem, precisa entender como funciona. E aqui, eu vou ler exatamente o que ele disse. É uma equipe muito jovem que precisa entender como são esses tipos de jogos. Não, nos faltou algo de fortaleza ou de fúria, né, querendo falar isso, para converter algumas situações que criamos mais ainda no segundo tempo. O São Paulo foi muito contundente, aproveitou tudo que criou. A verdade é a seguinte sobre isso aí. A verdade é que o Sampaoli, ele não conseguiu entender que o Savarino não está chutando bem. E as chances que o Atlético teve, nenhuma foi real, nenhuma levou um perigo absurdo para o goleiro Volpi, nenhuma criou um problema real ao goleiro Volpi. Essa é a verdade. Aí ele se engana falando isso. Ah, o jogo final era um jogo de final. Agora eu lembrei a pergunta, porque era considerado um jogo de final, né? Porque que, aí ele fala, a equipe é jovem. Pô, peraí, você montou essa equipe? Todos os nomes escolhidos foram você, todos jovens. Você não sabia que isso era uma equipe jovem? Você não sabia que ia ser assim? Você não sabia que ia ser dessa maneira? Que eles não teriam a mesma competitividade, pois a maioria deles nunca foi campeão de nada. A maioria deles nunca foi campeão das coisas. Então, assim, você não sabia disso? Conversa fiada que é essa, sabe? Então, assim, faltou... coisa. Aí depois é perguntado assim, jogadores de seleção e jogadores de experiência perderam posição para o Caleb. Aí ele vem fera, Caleb vem treinando bem, e tipo, perdeu um pouco, o time perdeu um pouco de fôlego nos jogos. E então eu pus o Caleb porque ele tem muito fôlego e ele tem a característica de jogo que eu necessitava. Eu achei bizonha essa ideia dele, sabe? Bizonha, bizonha, bizonha. Ele fala assim, ó, o plano da partida me leva a isso, trata-se de ter muita gente por dentro, São Paulo joga muito por dentro, não, isso é com três zagueiros, que eu vou também falar sobre isso. Ele fala do Caleb. Caleb vem treinando muito bem, e na realidade o time havia, no último tempo, perdido um pouco do jogo, e Caleb, no tempo que esteve treinando, tem crescido muito, creio que é um jogador que, inclusive, hoje, no momento difícil do jogo, teve clareza, não passa por um nome a derrota. Não é questão de passar por um nome, é questão de passar por um tático que passa por um nome. A culpa não é do Caleb, o Caleb é um jovem, a culpa é sua de ter escalado o Caleb num jogo que não era o dele. Aí é perguntado sobre os três zagueiros e ele fala assim, o plano da partida me leva a isso, trata-se de ter muita gente por dentro, São Paulo joga muito por dentro, então com três zagueiros esse ataque por dentro de São Paulo seria neutralizado. O plano da partida tem muito a ver com as características do rival, o que foi uma burrice, porque quando ele veio com a substituição, ele povoou o meio campo com o Tietchan, ele conseguiu fazer o Tietchan ficar rodando o tempo todo, então São Paulo conseguia atacar por todos os lados do campo e usar muito bem as costas do Guga, muito bem. Então você novamente erra com esse posicionamento e essa ideia, como se fosse uma coisa fixa, o que não é fixo, o que não é fixo. Aí você vem e fala do Everson, é perguntado do Everson, você fala assim, no jogo anterior o Everson teve uma grande atuação em Curitiba, verdade, não sei se tem muito a ver com gols sofridos no Morumbi, mas não há o que apontar em um jogador quando a derrota aparece, seja qualquer pessoa, se perdeu a responsabilidade é dividida, tem que melhorar, tem que estabelecer que essa equipe é jovem, tem um nível de competitividade muito mais alto para definir e seguir lutando. Deixa eu te explicar uma coisa, o grande lance é que o que o Everson é melhor que o Rafael, que é a saída de bola, ele não está conseguindo fazer, e já não é de hoje, realmente ele salvou na partida do Curitiba, salvou. Indiscutível, indiscutível. Ontem falhou no primeiro gol, na minha opinião, não sei na sua, comenta aqui embaixo. Agora, que fica claro, e é com uma clareza solar, que ele não está conseguindo realizar a função tática e debaixo das três travessões, o Rafael é muito melhor, tem que pôr o Rafael. A saída de bola que você planeja não funcionou, o São Paulo marcou a pressão nela e acabou com ela. Acabou com ela e você não conseguiu mudar o jogo. A verdade é essa, o Fernando Diniz deu um nó tático no senhor e o senhor não mudou o jogo. Então, assim, foi ridículo. E sobre a pergunta que foi perguntada sobre Wagner Libertadores, né? Briga por Wagner Libertadores ou título? Falou que não, que vai brigar por, né, com tudo. Ele fala o seguinte, entramos com muitas dúvidas em toda a primeira etapa, São Paulo esteve... isso foi sobre o final do jogo e a contundência. São Paulo não fez mais do que nós, mas teve emoções a favor, fez o gol, se encontrou mais tranquilo, tentou nos controlar na recuperação de baixa bola. Tentamos o segundo tempo por todos os lados, não foi, e no segundo tempo, acho que fizemos uma boa partida até a expulsão. Depois de um homem a menos, era muito difícil. Claro, né? O Arão é desequilibrado.
tinha que tomar a multa, porque é um desequilibrado. A falta que ele fez a primeira discussão, ele tinha que ter só mostrado para o juiz que tomou um soco e o cotovelo. Aí o cara tomou só amarelo. Se tivesse quietinho e não tentado agredir o cara, não tinha tomado amarelo. E na falta do Daniel Alves, que o juiz supostamente entendeu que era amarelo, que ali a interpretação ele aproveitou para te expulsar, para sacramentar a vitória do São Paulo, porque em 1-0 ainda podia empatar a qualquer momento na sorte, ele foi lá. O Alanzinho tem que ser expulso, é multado. E aí, sobre a briga da Libertadores, ele falou assim: temos que pensar no próximo jogo. Temos um ponto a mais do que no primeiro turno. E temos possibilidade. Se melhorar, não podemos disputar, senão vamos pensar em outra coisa. Né? E perguntando se foi o tático emocional, ele fala que foi o tático emocional do São Paulo superior ao Atlético. São Paulo, olha, a culpa foi toda sua, você errou do começo ao fim, suas substituições foram inúteis, você não conseguiu ter percepção do que o Fernando Diniz fez com você em campo, você fica tão pilhado que você acha que você não conseguiu observar que o Fernando Diniz povoou o meio campo e quebrou as linhas, e quando você faz a substituição inteligente para pôr o Alexandre Franco pelo Rabelo, mas não tira o Caleb, você muda um lado do campo para tentar ajudar, achando que ia ajustar o Caleb, mas o Caleb é um cara que sempre entra no segundo tempo, e o Caleb nunca fez uma grande partida pelo Atlético, fez partidas interessantes, nunca grande, para ser o cara que poderia puxar essa bola do meio campo, já que Guga e Arana não conseguiam fazer. Concorda comigo ou não? Comenta aqui embaixo, meu muito obrigado, fique com Deus, mais tarde tem um vídeo sensacional e à noite também, beleza? Beijo grande, fique com Deus, valeu, tchau e ó, eu fui!